GameCast. It's in the game. Dezenas vieram da vila de Cortos para nunca mais serem vistos, exceto como escravos do Devorador, desejando apenas derramar o sangue de seus antigos vizinhos. Como desejar. Benção. Aranha marrom. Teias de aranhas resilientes bloqueiam seu caminho, mas não parecem capazes de resistir aos golpes de sua arma. As celas nesta sala contêm vários aldeões desesperados de Cortos. Quem é você? Você vai me machucar? Você está livre para ir. Por favor, não aguento mais isso aqui. Vá agora, você está livre. Força do Touro. As coisas que eu vi aqui. Não há maneiras de você se ver é isso. Livre para ir. Eu não gosto deste lugar. Eu quero ir. Vá agora. Você está livre. Os cultistas podem muito bem me matar. Eu nunca vou me converter. Você é livre para ir. Novo objetivo. Coloque o mago esqueleto em descanso. Sim, entendido. Benção. Esqueleto arcano. O mago esquelético foi colocado para descansar. Thank you.
Você violou o santuário do devorador. À frente, você ouve o grito de socorro de uma mulher. Seguidor do devorador. Acólito do devorador. Novo objetivo. Mate Tranil Fallow. Este líder de culto maligno não derramará mais sangue inocente. Quem é você? Você vai me machucar? Vá agora. Você está livre. Obrigado, anfitrião. Você vai me salvar? Você é livre para ir. Por favor, bom druida. É seguro retornar a Cortos? Você está livre para ir. Posso voltar para minha família agora? Vá agora. Você está livre. Os cultistas podem muito bem me matar. Eu nunca vou me converter. Você é livre para ir. O último aldeão aprisionado segura sua mão estendida, levantando-se correndo para a liberdade. O devorador não se banqueteará com os inocentes esta noite. Não sob sua guarda. Não, não mais. Por favor, não me machuque. Fique tranquila. Seu pai me mandou para tirá-la daqui. Meu pai? Disseram-me que ele estava com medo. Disseram-me que ele me abandonou. Não, não. Seu pai te ama muito. Ele me implorou para encontrá-la. Obrigada. Obrigada. Mal posso esperar para ver meu pai de novo. Então, foi isso, gente. Essa foi a nossa aventura dublada. Se vocês acharam legal, comentem aí. Digam o que vocês gostariam que fosse mais acrescentado aí nesse tipo de conteúdo. Era só isso nesse vídeo. Um muito obrigado a todos e... valeu!